Oi, gente, aqui estou eu no Warframe. E hoje eu vou pegar o Grendel. É, super atrasado, mas vamos pegar ele na Forja. E por sorte, no vídeo passado aí, que eu fiz pegando a Forma Umbral e um espaço para o Warframe na Nightwave, o espaço do Warframe vai para o Grendel. Ainda bem, não vou precisar gastar pele com isso. Vamos lá, cadê o Grendel? Tem o Grendel, acho que tem um capacete dele também. Aqui, ó, tem um capacete dele. Grendel, até que enfim, seu porcaria. Tem uma arma dele ali também, ó, Masseter. Esse capacete alternativo. E a arma dele. Parece mais uma peça de motor. Deixa eu aproveitar e clicar nessas coisas que tá aqui. Colocar pra fazer mais. Mais alguma coisa? Não. Vamos lá pegar o Benedito Grendel. Grendel tá aqui, ó. Bem aqui, do jeito aqui, assim. Pansudo. Esse é o vazio. Tem que fazer as missões dele vazio. Tem um vídeo aí no canal. Eu farmei ele com meus amigos. Veja lá como foi. Levou um tempinho, mas consegui. Foi até fácil, com um time bom é fácil, é só, como se diz, ter coragem e ter todo o mapa aberto, é claro. Sim, Grendel, vamos pegar a animação dele, animação do Grendel, tem essa daqui, acho que ele dá um pisão, coisa assim, nem mostra aqui, ou mostra, não sei, e essa daqui? Parece um lutador de sumô. Sei lá, muito baixo pra mim. Vou ficar com essa primeira aqui. Nobre. Ok, vamos colocar o capacete dele. Já temos um capacete. Capacete alternativo. Aí. Parece um rinoceronte, sei lá o que. Bicho feio. De todo jeito é feio, mas com esse capacete alternativo fica um pouco mais diferente. Isso aí eu vou preparar ele para upar. Eu só vou pegar e upar ele uma vez, então vou colocar a forma, então vai ficar desse jeito aqui. Ele slot cabe mods tipo corrosivo, energia sifon. Vamos ver, não sei de onde, como é que ele cuida da energia, né? Vou colocar uma energia sifão. Eu vou colocar um reator, tem muito reator. Aí, vou colocar uns arcane básico aqui, guardiã em graça, só para ficar forte. Pra aguentar pelo menos a upada, né? Eu não sei qual que é o forte dele. Tem 350 de armadura, é bom. Também não vi quase ninguém jogando com ele, ou building, ou coisas assim. Mas já cabe os mods ali de escudo e saúde. 1800 de escudo. Não, 125 de escudo. Ele não tem quase nada de escudo, esse infeliz. Caramba. Vamos ver se tem alguma coisa pra saúde. Que escudo ele não tem. Tem que concentrar na armadura. Vamos colocar um Steel Fever aqui pra ver a armadura onde vai. 700 e pouco, mais ou menos. Vamos ver quando ele tiver upado com esses mods aqui, até onde vai a saúde dele. Vou colocar um rush aqui para ele correr. A velocidade dele é um pouco lenta, 0.95. Eu já tem um lugar aqui para ele, ou não, sei lá. Vou colocar um equilíbrio aqui, ou um
colocar um para reduzir o custo de energia, né? Um fleet expertise deu na mesma. Dá na mesma. E o... Streamline aqui. Aí, praticamente não cabe mais nada. Agora vamos ver depois de upar. Pra ver se cabe mais alguma coisa. Que ele vai ficar desse jeito. Eu não vou colocar formas nele. Mas é isso aí. E o que achou, hein? Ah, é, falta a Masseter. Talvez a Masseter a gente coloque algumas formas. É uma arma bem doidona, né? Tem que ver como é que ela fica com algumas formas. Aqui, Masseter. O tamanho dessa coisa. Parece aquela peça de motor que eu esqueço o nome. Mas quem, só os mecânicos vão saber. Ok, Masseter. Vamos aprimorar também. Vou colocar aqui uma... A base dela é de espada grande, eu acho. Ou machado, coisas assim. Colocar um tempo royale, acho que um tempo royale não combina. Não combina ali. Nem crane. Nem. Colocar um só combina aqui. Colocar o catalisador. Não tem nenhuma polaridadezinha para ajudar. Que coisa. Em mede pressura. É, para em mede pressura tem 24 chance crítica, 2x crítico. Não, cadê 2x crítico, caramba. Tão confuso essas coisas agora. Chance crítica, duração combo, che. Multiplicador crítico, é 2x mesmo, já. Bem mais ou menos. Vamos ver o que mais a gente coloca aqui. Spoiled Strike, para dar um pouco mais de dano. E tem um ataque pesado. Não saber o que é bom para essa coisa. Fazer aqui um... um básico. Acabei de colocar esse. Colocar um. O Tactic Strike. E um Fogo. Sobrou espaço para mais alguma coisinha. Acho que eu nem vou colocar forma nessa coisa também não. É, não saber o que colocar. Ele ficou bem lenta. Vou colocar um Fury aqui normal aqui. Aí, não tem nada negativo, tá tudo positivo. Masseter. Aí. Bem doido. Sorte que eu consegui um grupo pra farmar ele. Sorte também na Nightwave ganhei o espaço pra ele. E assim que está ele. Grendel preparado pra upar. Colocar forma? Sei lá. Vou ver se tem alguém que gostou, algum vídeo aí, pra ver se compensa fazer uma building pra ele. Se é que ele é bom em alguma coisa, né? Só pra pegar ele já é um sofrimento se a pessoa for meio desanimado com ele. Que nem eu que sofri logo de cara. Mas é isso aí, eu vou ficando por aqui. Então, pegamos o Grendel aqui na forja. Foi o Grendel, o capacete dele ali. E a Masseter. Essa arma branca aqui que parece uma peça de motor. E vou ficando por aqui. Dá um super like aí.